Mais um crime foi registrado em Nova Brasilândia do Oeste, interior de Rondônia. De acordo com as informações, o fato aconteceu no setor 13. Os corpos foram encontrados nas dependências do pátio da Secretaria Municipal de Esportes. Um duplo homicídio, mãe e filho, foram encontrados embaixo de cobertores e ambas as vítimas apresentavam sinais de violência. Pedaços de madeiras, provavelmente utilizados para matar os dois enquanto dormiam, foram localizados próximos aos corpos. Os dois foram identificados por Simone Marim Ribeiro, de 37 anos, e seu filho Renildo Marim de Souza, de 17 anos. Segundo as informações, os dois seriam dependentes químicos e utilizavam aquele local para dormir. A Polícia Militar foi acionada para registro de ocorrência e, após os trabalhos de praxe, né, os trabalhos periciais também, os corpos foram liberados para a funerária de plantão. Agora a polícia segue nas investigações para desvendar o autor e também o motivo do homicídio. Com as imagens de Alex Feliciano, Mário Genzen, para o jornalismo da SIC TV.